Pessoal, fazer uma roda aqui rapidão pra gente trocar uma ideia. Gente, primeiro, antes de tudo, é importante agradecer demais a todos que aceitaram participar desse projeto. É um projeto incrível, importante demais pra cada um aqui, pra mim não é diferente. E obrigado mesmo por estarem aqui. Eu gosto de falar, eu vou repetir o que eu falei na reunião online, porque muitos não estavam lá, mas eu vou falar de uma forma. É um projeto que mexe com o mundo espiritual. E quem acredita no mundo espiritual tem que levar a sério. Precisa levar a sério. É arte, é cinema, mas é muito sério, é muito grave. Por isso, a gente vai iniciar orando. Toda sorte de contra-ataque assim vai aparecer. Mas se a gente confiar em Deus, não vai acontecer nada. Sabe, o inimigo ele não quer que aconteça. Tudo que a gente for fazer para libertar a vida de outra pessoa, ele vai fazer o possível para nos combater. Então, que vocês estejam apegados em Deus, assim, apresentando esse projeto e a vida de vocês em Deus. Sabe? Apresentando mesmo, falando: Deus, cuida da minha casa, cuida da minha família. Esse projeto aqui, o Senhor me colocou aqui. Entende? Eu não acredito em acaso, eu acredito em projeto. Então, acho que todos que estão aqui, sem exceção, foi projeto de Deus para estarem aqui, de verdade. Então, queridos, eu queria agradecer a vocês, muita gente saiu de longe, né? Acreditando nesse projeto. Isso aqui não foi por conta do valor, mas foi porque vocês acreditaram que esse projeto poderia não só colaborar profissionalmente para vocês, mas eu acredito que impactar pessoas. Traz uma mensagem muito forte. Uma mensagem que pode trazer restauração para algumas vidas que talvez passam por aquilo que a personagem está passando. A ideia, quando eu escrevi essa história, foi... eu não pensei em mim, não pensei nas pessoas que estão à minha volta, eu pensei que essa mensagem fosse ao alcance daquelas pessoas que mais necessitam. Há muitas pessoas que sofrem, eu já falei isso diversas vezes. A gente trabalha e vê... todos os dias, pessoas chegando aos prantos no consultório e machucadas, em crise de pânico, em crise de ansiedade, pessoas que o tempo todo estão lá repetidamente por ingestão de medicações, porque tentou se matar, pessoas que chegam com a marca aqui no pescoço, tentou se matar e o familiar conseguiu encontrar na hora e levam lá para o hospital. Isso é todos os dias. O mal do século mesmo, a depressão, a ansiedade, esses transtornos. E eu sei que a mensagem é de não só de aí há esse problema, mas é porque realmente há como a gente resolver esse problema de certa forma, de uma forma específica. E a gente traz aqui uma mensagem de restauração, uma mensagem de redenção, e é isso que a gente quer espalhar. Realmente esse trabalho ele vai muito além do que uma arte, vai muito além do que algo profissional. Sei que vocês estão aqui, muitos, né, foram chamados profissionalmente, mas havia um propósito muito maior dentro de tudo isso. Vocês foram escolhidos a dedo e eu sei que não foi um acaso, foi um propósito. Né? A Brenda está aqui, o Eric está aqui, cada um de vocês, né, a Bianca, cada um, gente, vocês... foram escolhidos a dedo para estar aqui e não foi por nós. Então havia algo já
declarado, né, sobre este projeto. O Senhor confirmou este projeto para o Lucas, né, houve confirmação deste projeto. E vocês lendo, vocês veem o peso espiritual que tem nele, com a mensagem que é passada. Talvez vocês vieram, vocês já foram para muitos lugares, né? Estiveram em muitos lugares na vida de vocês, mas pode ter certeza que a essência desse projeto, ela é verdadeira, ela é sincera. A gente quer passar essa mensagem para muitos que precisam. E como já foi dito, se uma pessoa for alcançada, já valeu a pena tudo isso aqui. Já valeu a pena. Porque a palavra de Deus fala que uma alma vale mais que o mundo inteiro. Então, gente, vamos nos doar. Vocês estão revestidos, eu creio. Nós oramos por vocês. Tenho certeza que vai ser algo poderoso que vai acontecer através dos resultados deste curta-metragem. E a palavra fala assim, ó, portanto, quer vocês comam, quer bebam, quer façam qualquer outra coisa, façam para a glória de Deus. Então, gente, em primeiro lugar, isso aqui tudo é para a glória de Deus. Tudo para a glória de Deus. Não foi pensado no prêmio Nobel, não foi pensado, não. Porque justamente o que já foi falado, uma alma vale mais que o mundo inteiro. E esse vai ser o maior prêmio que nós vamos ter. Então, se doem, se entreguem. E como diz o texto, tomou-a pela mão e lhe disse, Talita cumi, que significa, menina, eu ordeno a você, levante-se. Nós consagramos esse dia, esse momento ao Senhor, Pai, esse tempo de gravação. E eu peço especialmente, Senhor, pela família de cada um aqui representado, Senhor, dos técnicos, dos atores, Pai, de toda a equipe aqui, a família de cada um aqui representada, que o Senhor esteja guardando agora, Senhor, livrando de todo mal, Pai, de todo contra-ataque. Deus, que o Teu sangue possa estar sobre nós, Pai, em nome de Jesus. Nós pedimos que o Senhor venha nos proteger durante essa madrugada, sabe, Senhor, de qualquer incidente, de qualquer obra maligna, Pai. Nós repreendemos no poder do nome de Jesus. Que o Teu Espírito Santo possa nos inspirar, que nós possamos fazer um trabalho, Senhor, aqui. Nós estamos porque, não só porque somos profissionais, mas porque o Senhor tem um propósito através da vida de cada um. Seja através da luz, seja através da arte, seja através, Senhor, da atuação ou dos enquadramentos, não importa, Senhor. Mas que o Senhor, da direção, da produção, Senhor, que o Senhor possa proteger, Senhor, cada um dessa equipe, um a um, Senhor, livrando de todo mal. É isso que eu te peço, é esse pedido especial que eu tenho para o Senhor. E que o Senhor possa nos inspirar, Senhor, que façamos o melhor aqui para a honra e a glória do Teu nome, Pai. Em nome de Jesus, amém. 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 É isso. Aquelas recomendações de 7, né? Todo mundo está focado na sua função, sem falar muito alto, sem dar gargalhadas altas. Os atores precisam estar concentrados. As cenas de hoje são as mais complexas, então todo mundo na sua, na paz. Celulares no silencioso, quem ainda não deixou. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, vem falar diretamente para mim. Não precisa lançar nenhum problema, nenhum BO, nem pro estômago, que ele vai estar concentrado. Fala comigo que eu dou jeito de resolver. Se não conseguiu, fala para ele, fala pro Lucas. É isso. E aí, meu irmão, qual é o seu nome? Meu nome é Helder Gatelli. Qual a sua função aqui no filme? Então, eu estou preparando o elenco, estou ajudando na preparação de todo o elenco, na unidade de grupo, né? A gente tem conversado muito sobre interpretação para cinema, sobre as emoções dos personagens. Eu também faço uma participação como o personagem Maurício. Então, hoje é a nossa primeira diária. A gente já começou num plano... Um plano delicado, porque é uma cena de um plano sequência, de movimento, de muita emoção. Para ter uma ideia, a gente já começa gravando a cena de mais emoção do filme. E acredito que vá até mais a madrugada toda, até umas 5 horas da manhã. Mas o grupo está bem preparado. Está todo mundo muito feliz. Com certeza vai ficar muito bom. Obrigado, viu? E aí, irmão, qual a dificuldade da hora? Cara, agora são 3h42 da manhã. Já gravamos algumas cenas, ainda faltam algumas cenas. A gente encontra uma certa dificuldade porque a gente precisa mudar o ambiente, mudar um pouco a luz, colocar a luz. Nesse momento a gente teve uma pausa para tentar mudar a posição da luz, fazer uma fotografia legal. O desafio é que a energia vai acabando, mas a gente precisa ficar aqui e a gente vai levar até o final. E aí, vai ficar linda.
E você tá gostando dos takes até agora? Ah, tô amando, de verdade. Eu realmente tô amando tudo, a fotografia, o Rogério, cara, essa equipe aqui, o Rogério, o Matheus, o Gaspar, estão numa correria absurda para fazer acontecer essa fotografia. Toda a equipe, né? Falei nome de três, mas tem, sei lá, quase 20 pessoas aqui por trás disso tudo para fazer acontecer. Vai ficar lindo.